noite, sejam todos bem-vindos à Semana Nacional de Ciência e Tecnologia e o 10º Congresso Amapaense de Iniciação Científica. Neste momento, damos como a nossa solenidade de abertura, aberta esse momento especial de falar de ciência, né? Então, algo assim, de forma híbrida, vocês podem estar imaginando, porque o professor agora está de máscara, né? Mas então a gente vai tentar fazer, né, aqui uma forma, como eu disse, harmoniosa, né? Então é um momento especial onde nós estamos seguindo todo o protocolo de segurança, o distanciamento social, lembrando que vacina, sim, salva vidas, e estamos aqui exatamente para celebrar esse momento especial que é o amor à ciência e a ciência com a tecnologia, com a inovação. E para brilhantar este momento, né, eu convido aí a nossa pró-reitora de pesquisa, né, que sempre defende a causa, ela, a professora doutora Amanda Fecuri, ou Fecuri, seja bem-vinda, professora, né, pode se sentir à vontade, né, a esse maravilhoso evento. E também ela, né, a companheira também de luta, que também é por amor à ciência, a reitora da Universidade do Estado do Amapá, a Kátia dos Santos, seja bem-vinda também, professora, né, uma satisfação tê-la aqui conosco nesse maravilhoso evento para a gente celebrar e falar de ciência, tá? E também ela, que faz parte também da junto desse ambiente, quando a gente fala de ciência, que já é a companheira já de luta também comigo, de muitos e muitos anos já dentro da Universidade Federal do Amapá, a professora Elizabeth Viana, a diretora de pesquisa da Universidade Federal do Amapá. Professora, seja bem-vinda também a esse maravilhoso evento. E eu esqueci de me apresentar, né? Eu esqueci de me apresentar. Eu sou o professor Dr. Cleidson Breno e apaixonado pela ciência. Ciência esta, amapaense, brasileira, e a ciência que está em todo lugar onde a gente fala, ok? E também ela, com quem eu já tenho uma vivência, né? A professora doutora Patrícia, que ela vai estar de forma virtual aqui conosco. Professora também, seja bem-vinda, tá? Que é do programa, a coordenadora geral do programa da Rede BioNorte, que eu digo que é o maior programa a nível de doutorado da Amazônia Legal. Professora, seja bem-vinda. E vou também agora caminhar um pouquinho para trás, porque eu gostaria agora, como qualquer solenidade, que a nossa equipe técnica, né, eu convido aí as minhas convidadas ficarem um pouquinho de pé para a gente ouvir o nosso hino nacional, ok? Então, pode tocar o play aí, pessoal. Ouviram do Ipiranga as vozes quase
Então, pessoal, vamos lá. E eu gostaria de agradecer aí, né, nossas convidadas, né, que tiveram essa oportunidade também de dar esse tempo, né, precioso aqui para nós. E não esqueça, pessoal, se inscreva no canal, curta e compartilhe. Então, passo aqui a palavra para a Amanda, tá? Boa noite a todos, a todas. Sejam muito bem-vindos à 18ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, ao 10º Seminário de Iniciação Científica. Cumprimento todos os pesquisadores, pesquisadoras e alunos que estão em casa. Em nome do professor Júlio Sarra e toda a Universidade Federal do Amapá, gostaria de cumprimentar a professora Kátia, da UEAP, a professora Beth, da Unifap, o professor Breno, que está na organização aqui, também pela ABQ, a professora Patrícia da Rede Bionorte, todos os alunos que estão aqui presentes conosco, nos auxiliando nessa transmissão. Falar em pesquisa, falar em ciência é uma coisa assim, muito apaixonante, principalmente quando a gente pensa em começar lá de baixo, né? Lá na iniciação científica, lá nos primórdios, que eu acho que isso é um grande investimento, criar essa vontade de pesquisar, criar essa ideia, essa ideologia e seguir à frente. Futuramente, a gente vê que muitos desses nossos alunos de iniciação científica se transformam em mestrandos, se transformam em doutorandos e trazem produtos de desenvolvimento de ciência e tecnologia para o nosso país. E quando a gente fala em ciência, fala em todas as áreas. Não só as ciências tecnológicas, mas as ciências humanas, as ciências sociais, as ciências da saúde, biológicas, enfim. Todas as áreas, elas são importantes. E a gente tem visto mais do que nunca a questão da valorização da ciência, a importância da ciência nesses tempos que nós temos vivido de pandemia e da questão, claro, que a gente não pode deixar sempre de falar, da vacina e dos avanços que nós temos tido. Então, gostaria novamente de dar as boas-vindas, desejar que seja uma semana muito produtiva e desejar uma boa noite a todos e muito obrigada. Posso levantar? Boa noite, gente. Boa noite a todos. Eu sou a professora Kátia, professora da Universidade do Estado da Amapá, atualmente na condição de reitora da universidade. Eu gostaria de cumprimentar esse novo dispositivo, né, composto pela professora Amanda Fecuri, que nesse ato representa também o professor Júlio, né, reitor da UEA, da Unifap. Professora Elizabeth, professor Breno, professora Patrícia, que também está ali presente, né, nessa missão tão nobre que é de coordenar, fazer essa coordenação geral dessa rede tão importante que é o Bionorte.
Então, seja bem-vinda a esse importante evento. Falar de ciência para professor universitário é sempre algo muito animador. Então, estamos aí com mais esse importante desafio da nossa 18ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia e a 10ª, né, Semana Estadual de Ciência e Tecnologia. O nome dessa semana foi algo que me chamou muita atenção. A gente tem aí essa temática tão emblemática, que é a transversalidade na ciência, desafios e perspectivas para um mundo melhor. Como tornar o mundo melhor? A gente que vem recentemente dessa onda de mudanças tão repentinas provocadas pela pandemia, onde a ciência, mais do que nunca, foi tão aclamada, seja para a criação dos protocolos, seja para a tão esperada vacina que saiu em tão pouco tempo. Eu acho que a ciência, com toda certeza, ela tem uma função extremamente nobre no contexto da sociedade, e a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, ela é extremamente pertinente, porque é uma ocasião em que a gente para mostrar à sociedade, as universidades param, as instituições de pesquisa, de uma forma geral, param para mostrar à sociedade aquilo que estão fazendo, por meio das pesquisas de grande porte, mas também por meio das iniciações científicas, que muitas vezes a gente não para pensar a respeito, como bem falou a professora Amanda Fecuri, mas que representa a base inicial da pesquisa do país. É aquele aluno que está sendo iniciado na pesquisa, que está sendo instigado a pesquisar. E, como se muito fala, é a pesquisa que transforma, de fato, a sociedade, é a pesquisa que busca resolver de forma certeira as problemáticas sociais. Foi a pesquisa que criou a vacina, é com toda certeza a pesquisa por meio da ciência, por meio desse investimento em ciência que é tão necessário, que tem condições muito prósperas de conseguir transformar a sociedade num espaço melhor, num espaço mais justo e, com toda certeza, também num espaço mais econômico. Então, é com muita felicidade que eu tenho a honra de participar dessa abertura hoje. Desejo a todos uma ótima semana. Participem. Hoje a gente tem mais condições de participar. As transmissões vão estar sendo feitas aí ao vivo. Então, por mais que você não tenha mais a desculpa de eu não poder estar presencialmente no local, então, prestigiem o site, participem desse evento importante. Muito obrigada a todos. Não, pode ir direto. Opa, boa noite a todos e a todas. Em nome do professor Breno, eu gostaria de cumprimentar a banca, a nossa pró-reitora de pesquisa e pós-graduação, professora Amanda, reitora da nossa magnífica reitora da UAB, professora Kátia, a professora Patrícia, que coordena a Bionorte. É dizer da imensa satisfação da gente estar vivendo essa semana de ciência e tecnologia. O nome, professor Breno, já é Perspectivas, Desafios e Perspectivas para um Mundo Melhor. Então, eu acho que a gente está nesse momento aqui mostrando para a sociedade como as universidades, como nossos institutos de pesquisas, eles estão juntos nessa corrente para que a gente tenha um mundo melhor. Eu queria agradecer muito ao professor Breno, que pelo segundo ano ele está com a gente aí nesse desafio de coordenar a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia da Unifap. A Unifap ela tem uma parceria já de muitos anos com a UEAP, professora Kátia, isso aí já de... nós estamos também juntos nesse evento com o 10º Congresso Amapaense de Iniciação Científica. O 10º Congresso... Então, desde 2012, nós pensamos assim, por que que as instituições elas fazem a iniciação científica e mostram os resultados de maneira separada? Por que que a gente não pega uma semana e mostra os resultados conjuntamente? Daí surgiu a ideia de nós juntarmos o IEPA, a UEAP e a Unifap em uma semana para que a gente pudesse, junto com a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, viver a ciência. Então, a ideia é que a gente pare essa semana e viva a ciência como um todo. Então, o professor Breno aceitou o desafio ano passado, aceitou o desafio esse ano de coordenar a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Então, um agradecimento especial a ele, à equipe da ABQ, ao professor Breno, a cada convidado que aceitava o convite para vir somar com a gente, o professor Breno ficava empolgado, dizia, olha,
professor, né, aceitou o convite. Então, professor Breno, hoje nós estamos aqui, ele aos 45 minutos do segundo tempo, arranjei um lugar melhor para fazer a transmissão. Então, isso é muito empolgante, quando a gente, né, tem uma pessoa à frente que vem com a gente com esse espírito de querer que a ciência seja, de fato, mostrada. Né? Então, professor Breno, um agradecimento ao senhor, à equipe da APQ, à sua equipe toda de bastidores, né, que está aí com a gente, né, a OCN, que está também nessa parceria. O professor depois vai ter os agradecimentos, né, professor? Mas já de antemão, a todos os professores que estão compondo com a gente a semana. A gente tem aí uma quantidade de professores de várias instituições, né, professor? De várias instituições que estão compondo com a gente, né, os professores da Unifap, da UEAP, que somaram, vieram junto, né, a gente tem uma programação aí muito, muito grandiosa. E falando um pouquinho do congresso, a gente está iniciando também o Congresso Amapaense de Iniciação Científica, a gente tem aí mais de 170 alunos participando dentro das grandes áreas, né, então vai ser também muito proveitoso, eles estão, os vídeos estão todos no canal oficial da Unifap, tá, gente? Porque cada ano é uma instituição, é a sede. Ano passado foi a UEAP, esse ano é a Unifap. Então, nós estamos com os vídeos de todos os alunos. Já queria convidar todos para a cerimônia de premiação dos alunos de destaque, que vai ser na próxima sexta-feira, a partir das 16 horas, no canal do YouTube da Unifap. Também. E deixar um agradecimento especial aqui à professora Amanda, que sempre soma com a gente, corre atrás dos recursos, né? A minha equipe do Departamento de Pesquisa, ao Rafael Saldanha e, né, ao Charles, a equipe da Ascom, que foi fundamental para que a gente pudesse colocar os vídeos aí na plataforma do YouTube, e a equipe da UEAP, né? A professora Daniela, professor Gabriel e o Alisson, que também dão esse apoio para a gente. E desejar que a nossa semana seja extremamente produtiva e que na sexta-feira a gente volte premiando os trabalhos de destaque e, de uma certa forma, falando do sucesso que tenha sido essa semana. Muito obrigado. Vou passar aí a palavra, né, para a Patrícia. Gostaria que o pessoal do apoio desse o retorno para que a gente pudesse escutar a professora. Consegue me ouvir, professora? Consigo. Você está então, me ouvindo? A palavra está com você. Ok, boa noite a todos. Queria dar as boas-vindas a todos os alunos, a todos os professores e pesquisadores que estão assistindo aí, né, presencialmente e remotamente. Eu queria parabenizar a professora Amanda Fecuri, né, pró-reitora de pesquisa e pós-graduação da Unifap, é a segunda vez que nós estamos aqui juntas, né, Amanda? A doutora Kátia Santos, a reitora da Universidade do Estado do Amapá, e a professora doutora Elizabeth Viana, a diretora do Departamento de Pesquisa da Unifap, e o Breno, o Bendita Fruta, aqui nessa mesa tão feminina, né? Eu gostaria de parabenizá-lo pela, como já foi falado, pela iniciativa, pela garra em organizar essa Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Eu achei muito interessante o fato de vocês se juntarem, né, às instituições, de todas as instituições, para fazerem o Congresso Amapaense de Iniciação Científica. Eu queria parabenizá-los pela iniciativa. Eu acho que quanto mais a gente consegue juntar, né, trabalhar em grupo, em rede, né, a gente consegue excelentes frutos. Então, eu gostaria de parabenizá-los pela iniciativa de juntar, como já foi falado, a iniciação científica. Acho que todos nós que estamos aqui sentados passamos pela iniciação científica e sabemos quão importante é esse momento na vida de cada um, de cada pessoa que pensa em se tornar um pesquisador. Às vezes você nem acha que vai ser um pesquisador, né? E você se empolga exatamente nesse período da iniciação científica.
Eu falo em nome do programa de pós-graduação da Rede Bionorte, que para a gente é com muito orgulho da gente poder participar mais uma vez dessa cerimônia de abertura. Como já foi falado aqui, apesar de todos os problemas que a gente teve durante essa pandemia, eu acho que uma das coisas boas que nós aprendemos com essa pandemia foi aprender a lidar, né, com essas tecnologias que a gente já tinha. Então, a gente poder agora estar fazendo uma abertura de forma híbrida, onde eu estou aqui em São Luís, vocês aí no Amapá, é claro que nada supera o contato pessoal que a gente poderia estar tendo. Mas o fato da gente poder usar dessa tecnologia, eu acho que isso foi uma vantagem muito grande. E, na minha opinião, acho que isso a gente não volta mais atrás. A gente sempre vai ter momentos como esses, momentos híbridos, que isso facilita, principalmente nesse momento que a gente vive atualmente, né, de tão pouco recurso para a ciência, para a educação no país que a gente está. Mas, apesar de tudo, a gente tem garra e eu fico empolgada com a animação de vocês, com a animação do grupo do Bionorte, do Amapá. E eu queria dar mais uma vez os parabéns para o Breno. E, com certeza, espero que vocês aproveitem essa semana. O fato das apresentações estarem gravadas facilita muito a participação de todos. E é um momento importante e eu queria, de antemão, dar parabéns, que eu tenho certeza que esse evento será um sucesso. Obrigada, Breno. Então, é um momento, né, de alegria, de felicidade. Eu vou pegar aqui, ó, uma lembrancinha para essas minhas convidadas, né, que doou para nós, né, e tem mais outros aqui, né, eu acho que é da Gengibirra, da Mangarataia, né. Inclusive, a gente está com um engenheiro, o químico, né, que está responsável, né, que é o Lúcio, que também está aqui nos bastidores. Gostaria que o Aderaldo pudesse pegar uma sacolinha ali, né? Na verdade, são das mulheres na ciência, né? Aqui, ó, para ela receber essa lembrança da comissão. E também, né? Felizmente, Patrícia, não sei como é que eu vou fazer para lhe entregar o seu, né? Pessoalmente, pois é, né? Me manda, bota anexado. Bota anexado no e-mail. Mas pode ser anexada no e-mail, nem que seja com folder, né? Alguma coisa assim. Pode. Né? Então, quebrando aqui um pouquinho, né, o protocolo, né? Gostaria de. Com esse aqui, Lúcia. Isso. É esse daqui, né? Então, doado aqui pela empresa, tá? Que está nos apoiando, né? Aqui no evento, tá? Aqui também para vocês. Bom, e aqui também tá. Espero que vocês gostem, tá? Essa lembrança. Tem uma geleia também. E, com isso, eu gostaria também, né, de agradecer a OCA, né, a Cowork, né, que cedeu, né, esse espaço para que nós pudéssemos estar fazendo essa nossa transmissão. Gostaria de que as pessoas que estão aqui nos bastidores, né, pudessem dar uma salva de palma aí para a OCA, tá? E agradecer que essa parceria, sim, ela possa ficar duradoura para os próximos eventos, né? E também a ABQ Mato Grosso, que está conosco, a ABQ da Amazônia Ocidental, né, que fizeram parte também dessa logística. Sozinhos nós não somos nada, a gente não seria capaz. Então, tem um grupo de profissionais, também ao patrocínio todo especial a ele, que eu não poderia deixar, né, de deixar registrado, ao Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que é o CNPq, né, a Embrapa, a UFPA, o Programa de Química Medicinal, ao Programa de Inovação Farmacêutica, vocês podem estar vendo no nosso site, e também aos parceiros, né, que
nos apoiaram, né? Essa roupinha que eu estou vestindo aqui é da Luvidal Boutique, tá? Que está aqui todo especial também, que é uma parceira mais especial, que é a loja da minha esposa. Não poderia deixar de registrar. E também, né, Patrícia? Né? A Jujubas Festas também, que é nosso parceiro. A VH Ipas. Vocês ficaram sabendo que final de semana agora teve um negócio lá na fazendinha, né, de pipas, né? Então, também eles estão aqui apoiando, porque também a gente faz o aspecto social também. E também está faltando mais um que eu não poderia deixar de registrado, que é a Aline Maisson também, que está dando também o nosso apoio. Então, todos esses e outros parceiros, eles estão no nosso site. Então, venho aqui agradecer imensamente a presença de vocês e não esqueçam de se inscrever no nosso canal, faça a sua inscrição no evento para ter direito à certificação. Lembrando, é um evento totalmente gratuito, gente. Então, é uma grande oportunidade da troca de conhecimento e de falar ciência. Vamos avançando a hora, que daqui a pouco estamos com mais uma atividade, tá? E aí, dá não saia. Assiste esse vídeo com maior carinho. Pode colocar aí, meu querido. É fácil o meu endereço. Vá lá quando o sol se pôr. Na esquina do rio mais belo. Com a linha do Equador. É fácil o meu endereço. Vá lá quando o sol se pôr.